Fala, meus lindos e minhas lindas. Ó, hoje estamos num condomínio, a quinta é um dos condomínios mais luxuosos, tá? Aqui no centro de Itanhaém. E hoje eu vou mostrar essa maravilha toda para vocês, tá? A casa de milhões. Vamos lá conhecer comigo? Primeiramente, antes de qualquer coisa, a gente já olha a imponência dessa porta, né? Uma porta imponente, onde você consegue abrir através de biometria, tá? Usando apenas a sua digital. Ela tem essa fechadura diferenciada aqui, com muita exclusividade, né? Temos logo um escritório aqui na entrada, um escritório muito bem planejado, onde você tem a vista bacana aqui do condomínio. Entendeu? É um escritório onde você pode fazer seus planejamentos, enfim. E boa parte da mobília que está aqui, ela vai ficar, tá bom? Já no primeiro ambiente aqui, ó, já temos uma suíte, né? Onde você pode acomodar seus hóspedes, também com móveis planejados de muita qualidade, tá? Tudo pensado para deixar com muito conforto todos os hóspedes, um banheiro sensacional. Agora, meus queridos, prepara o coração, que essa sala três ambientes, onde você, o que você pensa? Você sabe que é uma casa alto padrão quando você já vê uma lareira na sala, né? Uma lareira, tá? E numa casa de praia, isso se torna um luxo extremo, né? Ó, a gente divide aqui essa sala, tá? É um conceito aberto, onde você, estando na cozinha, você tem a visão total da sala aqui, com móveis totalmente planejados, tá? E de muita boa qualidade. Olha essa ilha. E outra, né? É o que eu disse. Aqui, ó, essa torneira aqui é fetiche de adulto, hein? Quem não gostaria de ter uma torneira dessa? Uma torneira tão moderna. Água quente, fria. Não vou nem mexer porque eu ainda não aprendi a mexer nela. Tem que pegar o manual de instrução aí. Ó, o bacana dessa casa, tá? Que além de todo o acabamento diferenciado que ela tem, ela já dá visão direto para a piscina. Você sai aqui, ó. E é uma piscina adulto e infantil. Onde ela tem, a piscina adulto tem duas cascatas, a infantil também tem uma cascata. Tá? Você pode, ali a gente vai mostrar com mais detalhes. A gente vai descer ali. E vocês vão conhecer a melhor parte da casa, na minha opinião. Agora vamos conhecer, né, a parte íntima da casa, tá? Onde temos, né, três suítes. E três suítes que vocês vão se impressionar, tá? Vamos conhecer primeiro o quarto das crianças, né? Vem comigo, ó. Aqui é o quarto da primeira criança, tá? Onde temos uma suíte maravilhosa, com móveis totalmente planejados. E eu tenho certeza que seu filho ou sua filha vai adorar ter esse ambiente, né? Ter essa privacidade, onde ela tem um banheiro exclusivo só para ela. Aí o segundo dormitório, né? Uma suíte também. Móveis totalmente planejados, tá? Essa daqui é até um pouco maior do que a outra. E o legal é que as duas suítes, ela tem sacada frontal, né? Onde você tem uma vista bacana aí pro condomínio, tá? E você pode ver que a suíte, o banheiro da suíte, ela tem muita qualidade. Agora, meus amigos, vamos conhecer a suíte
Master, a suíte do casal. Vem, a suíte do casal, tá? Ela, além dela já ser uma suíte muito grande, ela já conta com um closet, onde com certeza a sua esposa, sua mulher, ela vai se encantar com esse espaço, onde ela pode guardar as roupas dela, onde ela pode ter a privacidade dela, né? Com as roupas, enfim. Ó, se vocês curtem tanto uma suíte master, além dela ter já essa varanda frontal onde você consegue visualizar a piscina, você consegue ter uma vista legal aqui da piscina, tá? Agora, da suíte, uma das melhores partes da suíte. Vem. Isso daqui eu não considero nem um banheiro, né? Eu considero uma sala de banho. Porque o luxo aqui é extremo. Onde você pode passar momentos maravilhosos com a sua esposa. Para relaxar. Se você chega do seu trabalho, né? O que você vai fazer? Vamos dar uma relaxada na hidro. Tá bom? Agora, meus queridos, vamos conhecer uma parte que é sensacional da casa. Também conhecida como Recanto do Guerreiro. Vamos lá? Também como conhecido área gourmet, área de lazer e Recanto do Guerreiro, onde você pode fazer aquele seu churrasco, convidar a galera, convidar familiares e amigos, tá? Para vocês fazerem a melhor festa da sua vida. Ó, aqui é um local que integra já com a garagem, tá? Porém, ele adaptou aqui. Você pode fazer um salão de jogos, pode fazer um salão de uma sala de TV, como ele já deixou bem preparada ali, ó, tá? Para reunir a galera para assistir aquele jogo de futebol. Ainda mais agora em época de Copa do Mundo, imagina que seria o melhor estádio para você estar assistindo seu futebol. Churrasco e futebol. O que eu curto muito dessa parte, além dessa área gourmet maravilhosa, né, é que ela é integrada com a área da piscina. Aí vocês vão me perguntar, mas por que integrada? Ó, eu vou explicar para vocês. Aqui a gente abre essa parte. A gente abre essa parte. E aqui na piscina, uma piscina de muita qualidade, ela já tem os banquinhos de barzinho para você ficar integrada com a área gourmet. Além de você estar curtindo a área gourmet dentro da piscina, você tem uma diversão completa aqui com cascata, cascata dupla, cascata na piscina infantil também, tá? Aqui é um espaço maravilhoso que eu tenho certeza que nesse espaço aqui você vai passar os melhores dias da sua vida. E um detalhe muito importante para você que é fã de vinho, temos aqui uma adega climatizada para você colocar os melhores vinhos aí, que eu tenho certeza que vai ser muito bem utilizado, né? Ó, e ainda conta aqui, ó, no espaço junto com a garagem, você tem uma área de serviço, é, né? Uma área de serviço bacana aqui, né? Onde você consegue lavar tranquilamente sua roupa e estender aí no varal. Um varal bem escondido ali, né? Para você não esconder toda a sua privacidade aí. Ah, um detalhe, ainda se a pessoa quiser mais privacidade no escritório, ela ainda tem mais um escritório ali. Tá bom, meus queridos? Então é isso, meus queridos. Se vocês curtiram aí, quiserem saber todos os detalhes desse imóvel, é só entrar em contato, eu vou deixar toda a descrição
aqui embaixo, tá? Inclusive o link do imóvel, tá? Não esqueça de deixar aquele like, curtindo aí, né? Se inscrever, tá? E manda aí para todo mundo aí que tem interesse em comprar uma casa desse padrão aqui em Itaém. Com Vinícius Barros, o seu corretor.